O jogo é Torre Copa. Valendo! Esse time aqui já tá errando, ó. Arruma. De vocês está errado a torre. Vai, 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 Lívia. Corre, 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 corre. Ganhou! Time da Lívia! Vendo! Começa a montar, Agatha. Um de cada vez. Um só. Um só. Um só, não. Volta. Isso, Sofia. A torre deles vai cair. Dá tempo. Arruma essa torre, Jael. Vai cair.